This is so tough. I remember writing this shit is. Retard. Vai, Chico, vai. Puta da bruxa, meu. Bruxa, passamos? É. Parece. O deu um, dois, vai ser um, dois, três, mesmo. Ah, bem. Todas as músicas que eu tinha posto era. Tinha o Edge em primeiro. O Cody em segundo, CM Punk em terceiro, o Judas em quarto, depois tinha o Triple H em quinto e o Undertaker em sexto, mas tipo esses não estavam locked in. E depois tinha tudo. Tinha música só, não estavam placed. Ember Moon, Drew McIntyre. Espera aí. Lita, Nakamura, Orton, Moxley. Ah, daí da. Mas eu tinha-me saído da cabeça completamente. Aí não estás a ver matches do Moxley. Pois. Onde está a usar essa? Claro. Christian, Shawn Michaels, Bray Wyatt, Batista, Stone Cold, The Rock, Jericho, Break the Walls. Of course. O Kogan, break the walls down. Break down the walls. Cena. Não está aí o Tanga? Como é que sabes que não está? Acho que não está, mas como é que sabes? Epá, acho que acharia estranho estar aí o Tanga. Sasha, Becky, Bianca, Paige, AJ, Ciampa, Karrion Kross, Sami Zayn, Bobby Roode, Gargano, Evolution. Eu fiz isto tipo por grupos. Evolution, The Shield, Jurassic Express, New Age Outlaws, DX. Chupa aqui, padre! Não. Não? I don't think so. I like that song. Really, o início é brutal. I like the song as well, but... O início é incrível. O resto da música é mais ou menos, mas o início. Lembro perfeitamente o teu primeiro contato com os Young Bucks. Está gravado. É tipo, é no nosso universo. Tu vês que isso é xixi, que é. Tipo, uma piada. Yeah. Eu meter a música e tu, que é isto? Pois os gajos que é tipo, oh. Oh, foda-se. Estava lançado! Eu preciso do teu contributo também, não é? Exato. Tu não estavas? Ainda ninguém ganhou, cara. I think we can do this. If you feel it in our heart. Ah, meu Deus! If you feel it in our heart. Onde é que estava? If you feel it in our heart. AJ Styles, Ronda Rousey, Seth Rollins, Brock Lesnar,
Darby Allin, Kofi Kingston. Qual delas? O SOS? Essa... Claro, claro que é o SOS. Edge the Other Side, ou seja, é o Judgment Day, só que com as lyrics. Daniel Bryan, Shane McMahon, Vince, RVD, Io Shirai, Walter, Roman Reigns, CM Punk This Fire Burns. Canta som, caralho! This Fire Burns! Depois estes... Depois tenho aqui uma lista de uns que estão assim mais separados, portanto. Isto já devia. Deixa lá contar. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28. Isto está em grupo 5, porque é que eu estou a contar assim? 35, sou mesmo estúpido. 39, 44, 45. Não, mesmo assim é mais. Jesus, depois assim eu estava. I was struggling. Cara, vou contar, depois parecia que ia contar de trás para a frente. Yeah, porque eu estava em baixo na lista. Ah, mas como é que sabes o valor total? Ah, larga-me. Oh, ei, oh, vai-te foder. Oh, ei, Bora lá, Chico, passar este, que é para depois termos o nosso fatídico jogo aqui. At least now I'm distracted in the middle of the rounds. Opa! Caralho, desse Yitas, pá! Yitas? Yitas me apanhou. Um gajo vestido de Yitas. Já foi. Já foi, já. Ah, estou vestido, já estás lá para vocês. Estás tu, boy, mata-te. Mas está a 30 segundos à toa. Ha! Sou o rei desta merda toda! Mata-te, foda-se. Estás a ver merda por cima. Ai, o que é esta merda? O boneco está a entrar na live do Moraes. A barba. O que é aquilo? Como eu fiz só, estava só a tentar reproduzir uma mas não nem vi. Esta barba é nova. Ridículo. Ah, eu vou ver. Eu vou lá e vejo sempre isso. Ai, que ridículo! Aquela barba é patética! Bro, fazer, passar pelas barbas as que eu sou estuque é uma skill thing, velho. Partir a rica com essa merda. Esqueceste tu, mas Chico. Qual? Não cheguei a acabar? Estava... Não me esqueci. Such a man. A real man's man. He's a man. Such a man. Palhaço da pizza! Nem que é isto, filha da puta, mano! Misery! Mas outra vez é, ó, filhana do caralho! Filha! Ei, caralho! Passou para Tenacious D porquê? Where the fuck does he go to Tenacious D? Yeah! Ai, Jack Black! Mas os estavam assim numa. Eram tipo mais uns nomes que estavam assim à parte, era. Dusty Rhodes, Aleister Black, Corbin, Goldberg. Oh yeah! Ric Flair.
Rhea, Usos. Tanta merda, pá, caralho, como é que eu vou escolher? Samoa Joe, Kevin Owens, Finn Balor, Sheamus. These ones don't make the list. Like... Yeah, faz isso. Mete themes para me inspirar. Temos que ele da velocidade. Estou a fazer um Royal Rumble no Hell in a Cell. Ouviste? É? Já estão a fazer um Royal Rumble no Hell in a Cell. What? That's unnecessary! Não. No... A arena. Ah. Isso não é possível, isso aqui era. Isso é mais bacana, isso desse. Porque não, não consegues fazer nada. Já não consegues entrar. É só ridículo. Opa, por favor, temos de passar, caralho. Bora. Biguita, estás na nossa equipa, caralho. Fudeste-me há bocado, bora lá, tens de ser bom. Que pressão é essa, caralho? Não sei o que eu aqui. I am a real American. Olha, só lá entrar. Boa, boy. Não, não vai, não vai. Não. Agora fazer. Ah, o Ita CFC. Fight for your life. Faz sentido, acho que deu uma bocada. Ah! Mas tem que andar a bola cá atrás, mas não vai chegar. Jesus. Oh. Ainda remate cá atrás, oh. Vamos caralho! Oh. Foda-se, finalmente estamos na porra da final, mas temos de ganhar o Itas. Temos de ganhar a porra do jogo. Real American. Fight for the rights of every man. I am a real American. Que anda com o cara? O gajo da nossa equipa defendeu. Eu? Não. Ah, não percebi. E vai ser gol do homem. O gajo da equipa da nossa equipa está a defender-nos. Está a defendê-los. It's too late for that. Não, porque estamos a ganhar por tanto que até estamos a defender os gols deles. Opa! Opa! Só ia dando merda se aquele otário continuasse. Final 2 para 2, come on. End of days. Opa, não. Que sentido é que faz ser a final do... Opa. Pá, é para... É ver se um deles morre e depois vamos os dois para cima de um. Ah, vamos perder isto, não vamos ver tanto, vamos ver. Run away. Então só não morrer nesta fase inicial. Mas acho que já está atrás de mim. I am counting the soul. Cuidado. Não! Ai ai. Chico. Embrace by the darkness. Vai, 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 fixa aqui. Encircled by demons, I spent. What have I become? Ah, e a Svelhena também, é pá, são dois gajos que me chatearam no jogo, foda-se. Pá, porra! Ah, mas o outro gajo também morreu. Acho tu para esse, caralho. Vá lá, João. Tentáculos, façam o vosso trabalho, pá.
My life. Let me go, let me go, let me go, man. What? Ai meu Deus. Ah, vamos! Ah, foda-se! Chupa! Chupa! Ai caralho, estamos a já ganhar a porra de um duas, mano. Tá fudido! Carrega! Ui! There is blood on the path I walk. And each step I take is haunting me. Encircled by demons I fight. What have I become? Everyone I've ever loved will push all away. And I have been a slave. Did you do that? No. Isto aqui é bem boa, mas é no connection with it. Não me meti foi New Age Outlaws, pá, isso é que me custa. Para já não meti, ainda pode entrar. Se tiver com problemas em algumas músicas, troco só. Mas o fim. Foi graça, às vezes tipo, já vi entradas, é tipo, sei lá. Quando vês as entradas de wrestlers, mas sem ser com a música. Ah, viste um, de certeza que viste. Deve ter aparecido nas cenas do WWE. O quê? Ciclos de wrestling. O Joe Biden, quando teve foi apresentado de uma maneira boa. Se estava a entrar numa entrada de WrestleMania, não é? Quando o Joe Biden foi eleito? Não, agora quando o Joe Biden teve uma aparição, não sei onde. Fizeram uma introdução, mano, para que seja uma entrada de wrestling. Da mesma maneira como ele entra e tipo. Parece que é. É, agora é um pequeno rastro de metido. Não! Aquele gajo morreu na pressanguice. Ah, morreu, não há morte. Estou aí, tio, o que te passa? Estou aí! Enhorabuena! Estavas a ouvir? Não! The fuck? Estavas a dizer? O que eu estava a dizer? Pois? Não sei. Estavas a dizer? Não sei. São os primeiros traços de demência, Francisco. Oh, this one might work. Ah, estava-te a falar de músicas de. De wrestlers entrarem com músicas que, tipo, que não são as deles, mas que têm certos momentos que aqui entram. Sim. E há uma do Hulk Hogan a entrar com Jimi Hendrix, que é a coisa mais absurda. Tem toda a gente a passar-se, com a sua passar. Opa, tipo, foda-se! Então. Estava tudo perfeito no vídeo e a música. Está com uma voz diferente. Acho que era este o som. Não me lembro. Hendrix. Pá, filho da puta, mas tuas marcas de água, pá! Yeah, mano, tipo, àquela altura, a run do Kogan, em 2003, é toda com esta música. Ou quase toda. Há alguma parte aqui que há tipo as quantas entradas. Very ninja of me. Foda-se.
Tá certo. Following the leader. Tá onde aqui, cara? Tá onde? Aqui. É com. É que este som é do. Mano, este som em ácidos então. Eu e o Lopes podemos dizer. O quê? Este som em ácidos, este. Eu e o Lopes podemos dizer, pô. Podemos dizer. Vou obrigar a ir ao WhatsApp. O quê? Vou obrigar a ir ao WhatsApp. Vais-me obrigar a ir ao WhatsApp? Mandar para o WhatsApp. Porquê? Do que sim, para variar. Ah, não passa isso. Toma! Não tenho WhatsApp no PC, cara. Se não consigo abrir no PC. Consegues, o WhatsApp é. Não vou fazer isso, não vou dar o trabalho de estar a scanar o. A porra do code. Se podes mandar pelo Messenger, caralho. E abre se ficas com o WhatsApp no computer. Mas eu não quero o WhatsApp aberto no computer. Quando tenho de usar, uso. Agora tens uma notificação no WhatsApp para sempre. Hã? Agora, mandei para os dois, mas agora tens uma notificação no WhatsApp. Apaga. Retens a notificação na mesma? Não, não fica. Mas fica lá, esta mensagem foi apagada. Não, não fica. Fica. Não, não fica. Fica. Vai, tu pode lá. Vai, vou ficar à frente do teu chat com esta mensagem que ficou apagada. Ah, não funciona. Tipo, não vai ficar a notificação, estou a dizer que vai ficar à frente do teu chat. Você é a última pessoa que mandou mensagem, sou eu com uma mensagem apagada. Sim, eu sei, era isso que eu queria que não ficasse, mas está lá. Apagar para todos. Pronto, eu agora apaguei para mim também e já não estás. Ah, está bem. Pronto. Está bem, mas isto podes apagar a minha mensagem sempre, ó. Podes. Acabei de apagar a tua mensagem do Bad Click. Não! Também foi tão estúpido. You take zero. No fun! Stupid ass. As pessoas para coçarem a garganta têm. Hã? Ah, na verdade, as pessoas para coçarem a garganta têm de fazer esses barulhos. Capaz de ser a melhor town do jogo. Mano, que som para uma entrada. Se a porcaria desse som é qualquer coisa. Tu não ligas nenhuma da Jimi Hendrix? Hã? Não ligas nenhuma a guitarras, normalmente. Eu não ligas que queres ligar de novo. But it's crazy, man. Só vês uma vez, deres hora para ouvir essa música toda de fones. Moraes, no outro dia, estava a ver um vídeo de um gajo a tocar na guitarra elétrica as músicas mais
conhecidas dos 60s até hoje em dia. Back to back to back to back to back, um vídeo de 40 e tal minutos. Hã? Gás de barba? I'm not sure. Ah não, 40 e tal minutos? 40 e tal minutos sem cortes, sem se enganar. Nice, yeah. Se ficares essa merda muitas vezes, sai-te assim. Estava todo excitado que ele gosta bem de guitarras. Ah. Foda-se, pá. That guy failed the jump. The jump would lead him to victory. It's mine. Stop, pá. Chega-lhe. Isso é sonoro, puto. Sonoro. Eu estava a pensar neste. Este também era uma boa entrada. O quê? Este também era uma grande entrada. Ok. Este som. Hã? Este som de Jimi Hendrix também dava uma boa entrada. Ah. O quê? Então espero que o Brian me desse tanto trabalho, pá. Brian. Disseste no início que era capaz de ser difícil? Não, disseste já depois de ter começado. Sim, mas o facto de teres dito isso faz com que naturalmente não deixasses de estar à espera de ser fácil. Inicialmente achava que ia ser fácil, depois logo no início percebi que não. Exato, e ao perceberes isso, nesta altura não podes declamar de tal forma que ninguém diga. Oi? É tipo a pessoa virar-se para mim e dizer, foda-se, os gajos fez merda. Já, yeah, é os gajos. Já, yeah, ainda muito certinho. Também estamos sem pressão nenhuma. O vídeo é bom, pá, com a melhor qualidade. Qual o problema? Very picky. A qualidade está um bocado blurred demais. Quebra do azul. O que é, ó? Não! Amarelo! Como tu conheces esta merda? Houston, temos um problema. Ah, calma, os vermelhos ainda estão piores. Não eram os vermelhos que estavam em primeiro? Não. Isto está muito... All over the place! Ah, não dourado não. We needed good dourados. Nah, azul. Não, Joana. Should not have left here, man. Let's stay here. Come on. For this. Vai lá, Mero, vai lá. Não parece nada, caralho. Não! Ai, caralho! Não! Ah, o gajo falhou! Ah, como é que ele conseguiu?
Ah, como? Tá que vai com uma gaja? Este com mais qualidade, pá, arranjei um outro. Vamos ver. Curti, porque essa versão já apareceu e depois foi caralho também. Esta é melhor. Mas não era má, mano. Pois não, esta é melhor. O Exeter Wrestle é que bem podia ir para as rondas que não dão para jogar, ou oh, caralho. Foda-se, e tragam de volta as duas rondas de corridas. Yeah. As finais, putz, onde é que a final original deste jogo, daquela anda. Há outra que também nunca mais se viu. Foi, também foi o nosso. Oh, calma. Foi o teu. O meu foi. Yeah. Não sei, mas é possível. Na altura só calhava quase isso. Sim, deve ter sido. Yeah. Nós até achámos ao início que só havia essa final. O que é o Ski? Ski, mano. O Shaman. Lagostas pretas e o neto. Somos os únicos que estamos a fazer Pedro Guerra. O gajo não morreu. Cachorrinho. Oi. Esse. A cabeçada desta lagosta. Nem morre, é. Fantástico. That jump is doable. Doable, but not for me. I didn't do it properly. Opa, que shorting. Ainda tinha mais um minuto em mim. Não estavas longe do clímax? Yeah, ela veio-se rápido mais. Então, se isso alguma vez fosse um problema, imagina apanhar a gaja que era o problema. Oh, mano, eu não consigo ver, meu, ela veio-se muito rápido. Tipo, ela. Depois, não sei se mais gajo tem mais com uma gaja, porque uma gaja que se vem várias vezes antes de conseguir estar chateada das segundas vezes. There's someone in the world that's like that. Bate comigo. Tinta da coroa. Duas. Mas que duas. Ainda vamos para um back to back. Vai dar. Acredita que vai dar. Vai que eu vou ligar à minha mãe. É a tua mãe.
Caralho, pá. Um nós vai pelo lado, vou eu. Sou um bocado parvo aí pelo lado, pá. Fucking finally, meu caralho. Taste the freedom. Back to the time. Top of this tears. Here's, I got it. Four years to come. E aquele bicho, né? Pode ter o fim, Joana. Estás aí? Mas vira-se logo para aqui, tudo mesmo. Ao que a vida desce de baixo. E caralho, que a puta de fome. Oh. Não! Ai, o quê? Subi bué. Foi com um rinoceronte e com um outro logo a seguir. Não aconteceu. As peças estão a jogar contigo. A jogar contigo, é cara. É isso que eu ia dizer, vira brasileiro. Babaca! Francisco! Ah, mas aguento, falta 25 segundos. Tá bem.
Francisco Neves, pá! Foda-se, pá! Pá para o caralho, Chico! Esta merda todo sozinho, caralho. Como é que... Deve ter ido lá acima, não tinha ido lá acima. Foda-se. João... Sim? Eu tive parado. Como é que eu te passei? Eu sei que tiveste parado. Como é que eu te passei? Também não sei, também não sei. Isso também não sei. Mas deu tanta só a ti. Dá-me lá a medalha para poder gravar isto. Tinha uma piada. Ah, grava, grava. Porque não ouviste o início. Ah, pá. Vá lá, dá-me a taça, jogo. A medalha. Ah, vá para o caralho, mano. Meu. Que injustiça. Jogo estúpido. Mas grave, não é mesmo? Lembra-me no fim, se não ganharmos. Porquê? Porque não vale. Se ganharmos, não quer ter um corte ali a meio para nada. Para nada. Tens de voltar atrás na tape. É, isso é fácil. Eu posso dar-te um contexto ao que é que é. Okay. É a minha reação a perceber que tu não estavas cá. Ah. Ia ser Sonic. Ganha. Hã? Ia ser Sonic. Pois. Eu, tipo, é a cena de ser Sonic. É na minha cabeça de ser Sonic. Este gajo não está aqui. Agora, o que é essa reação? Não sei. É uma reação um bocado de quem achava que podia ser eliminado em Sonic à toa. O facto de que eu dei calhar Sonic em duas é show. Chico, empurrei esta. Obrigado, rapaz. O quê? Já viram as lagostas a trabalhar, já estão ligados. Mas uma das lagostas está a fazer fracassar francamente. Acho que minha causa não estava com ela. Epá, pois, mas por tua causa também vemos de vela. Mas de vela aonde? E você não tem que ir também. Terceiro. Pois, ganha outro, ganha este. Hã? Vamos com um asterisco! To be fair, tu tens de fazer 40 pontos, não é? Uhum. E aquilo aparece 20-19. Me apareceu 21-19. Ok, então não sei. Acho que é estranho tu teres feito ainda mais que eu, quando eu já estava ali há algum tempo. E... Mas eu apanhei boas. Pois, eu apanhei, o meu pensamento foi, tu apanhaste no meio. Apanhaste a bolhada? Não. Não? Não apanhei mais nenhum. Apanhei duas vezes o tubo. Mas eu também estava a ganhar o tubo. E apanhei vários conjuntos de 3. Estava-se tão mal. Hã? Eu não sei quanto tempo é que também te fizeste. Ao início eu não apanhei nada, mas depois apanhei um bocado, depois ganhei. Agora ganhei esta merda. É para tu voltares atrás na tape.
Aí ficaria na vitória. Também o final para estar sentado. Devia estar para estar sentado para sempre. Vais daqui a sentar-te. Mas na diagonal. E ali está uma squad de ninjas. A gente está a cair, razão nenhuma. O gajo matou-se, quem está atrasando? Não, ninja! E agora os outros, estes gajos estão bravos um com o outro. Aí bem! Aí. Agora somos nós para o rosa. É. Ele vai a ti, não vai? Vai. Vamos ver. Na cá, cabrão. Ah! Não morres! Não! Não vê. Duas vidas separadas pelo tempo. Vamos lá, não se ficar um com o outro, oh caralho. Não! Tá, tá. Ganhamos, já esquivei ao mesmo tempo que tu. Gajo ficou logo tudo borrado quando me viu aproximar. Passe, restrict 2, comida está a aquecer, vamos sentar mais um. Já gravaste? Vou gravar agora, eu tenho sítios para gravar as coisas, mano. Sítios? Ah, quase que foi tudo gold. Boa.